A Prefeitura de Pirapora está realizando diversas melhorias nos serviços de saúde. Estamos construindo UBS nos bairros Santa Mariana, Nova Pirapora e Morada do Sol. Estamos reformando e adequando as UAP nos bairros São João e São Geraldo. Estamos reformando e adequando as unidades de saúde nos bairros Cícero Passos e Santa Terezinha. E a UBS do Sagrada Família já foi entregue à população. E ainda mais obras estão por vir. Cuidar da saúde agora é pra valer. Prefeitura de Pirapora, centenária e a todo vapor.